Muito boa tarde, meus amigos vereadores, vereadoras, boa tarde, população que está nos acompanhando, funcionários da Câmara, todos aí que estão nos acompanhando. Vim aqui rapidinho só dar um destaque para vocês, falar aqui do nosso gabinete. Estamos aqui de portas abertas, o nosso gabinete. Nós atendemos todos os dias, de segunda a sexta-feira, a população. Basta dar uma telefonadinha antes, agendar. O nosso telefone é 997-135642. Dando posicionamento também do nosso gabinete, neste mês de janeiro, que terminou ontem, né, nós fizemos 77 indicações e nós tivemos 140 atendimentos, a pessoas, tanto aí no nosso gabinete como na rua. E eu lembro a você que está nos acompanhando. Eu, Marquese, vereador, toda quarta, quinta e sexta-feira, toda tarde, eu estou na rua atendendo a população, buscando as demandas, atendendo o povo de Araraquara. E a todos vocês que nos chamam, né? Tanto pela rede social como pelo nosso Zap, é só ligar 997 135642. Dentro do possível, nós vamos em todo lugar. Aliás, me chamaram para ir lá no Bela Vista amanhã, não sei se eu consigo ir no assentamento, que disse que a coisa está muito feia lá, né? Mas, enfim, estão reclamando. A gente viu, era uma conversa nossa aqui, o pessoal falando que estão reclamando de desvio da ponte lá do Machado, que tiraram a ponte, e lógico. Tinha que dar início, né? O pessoal agora está reclamando de desvio. Marquês, pelo amor de Deus, não dá para passar. Mas, enfim, tem hora que a gente fica numa situação e fala, e agora? Como fazer? Né? O assentamento Bela Vista. Está ruim? Está chovendo? É óbvio, é para estar ruim, porque a estrada lá é barro, é terra. Amanhã eu vou tentar dar uma chegadinha lá, dar uma satisfação para a população do assentamento Bela Vista. Nós tentamos passar tudo para a prefeitura. A gente tenta, não, a gente passa para a prefeitura. Mas, enfim, não dá para se conseguir tudo. Mato Alto tem lugar que o pé de mamona está quase no, na luz do poste de energia. O detalhe é que o terreno, né, o terreno não é da prefeitura, né, é particular. Esse que é o problema. Nas minhas redes sociais eu tenho colocado também o pessoal que é dono do terreno. A prefeitura acho que deve multar um pouquinho mais rápido esse pessoal para fazer o serviço, né, porque tem local que não dá nem para transitar. Praças, várias praças da cidade de Araraquara estão na floresta, como algumas escolas também, porém, a gente sabe que que a prefeitura está priorizando tanto as escolas como os jardins, das praças, né? O pessoal está indo. Então, os demais terrenos, infelizmente, a população vai ficar um pouquinho mais tarde, porque não dá para fazer tudo. Não estou aqui para defender a prefeitura, viu? Eu estou dizendo que é muita demanda. Haja dinheiro para poder carpir tanto terreno, mas eu quero chamar a atenção dos proprietários também, terreno, mais uma vez. Tem que carpir o seu terreno. Prefeitura, eu estou passando terrenos de particulares, estou fazendo indicação para a prefeitura intimar esse proprietário a dar o trato no terreno. Mais uma vez, deixo aqui o nosso telefone à disposição da população, 997-135642, é o meu telefone particular. Quiser falar comigo, pode ligar. Quarta, quinta e sexta, toda a tarde, eu estou atendendo as demandas. Jardim Veneza, que praça linda que tem no Jardim Veneza. É uma pena que o mato tomou conta de toda a praça. É uma praça que nem eu sabia. E olha que eu sou da região, lá do Jardim Dayá. Eu não conhecia aquela pracinha, mas é tão bonitinha. Porém, o mato está dominando tudo. Como está dominando a cidade inteira com tanta chuva? É o que eu tinha para hoje, meus queridos, minhas queridas. Eu espero que vocês tenham uma boa tarde. E que Cristo tenha misericórdia de todos nós. Até mais.